Sacerdote, man. Esse beat está baseado em fatos reais. Mundo de pastas. Tô no bairro de pastores. Pai de Fly Dot. It's me. And Nappy Laco. Hoje em dia é só money. Mas continuo assim. Nos domingos relaxo na minha cheia na street. Vejo niggas gravatados, grifando calça e casaco. Aqui trata-se de taco, os putos viraram pasta. Por isso a minha banda é uma banda, banda abençoada. Taco em primeiro lugar, aqui não falha nada. Fecha as vistas, saco as pichas, mandam em Brasil. Através de eu e tu recebem shibaba. Por isso eu fico em casa, eu não sou babaca. Não estava a brincar, mano, dos oito os gajos estão a mamar. Até que faz-se perseguição, entram os patas, já tá fechado. Hoje em dia é só money, money, money. Todo mundo atrás do money, money, money. Tô no bairro de pastores, tô no bairro de pastores, tô no bairro de pastores. Todo mundo tá sem pasta, eu sou mundo de pastores. Esse é o mundo de pastores. Todo mundo tá virando pasta. Filho de Deus, aleluia. Putos que via crescer, tão na mesma concorrência. Na verdade, irmão, ninguém tá aceita perder. Tem razão, meus irmãos. Na verdade, esta situação é falta de emprego. Pregação, oração, jejum e vigília. Tudo dentro da filmagem. Deus canimambo, por me dar a vida, meu Senhor Jeová. A vida de hoje em dia, pai, é muito raro, é muito raro. É fácil e ralo, missionário. Peço salário, é o que fazem. Esses cristãos, é o que fazem. Esses irmãos. Alô missionário, o povo de Deus está passando oculto no sol. Pelo menos ajudar com umas moedinhas pra podermos construir alpendre, missionário. Está bom, pastor, eu vou mandar 20 mil reais, 20 mil hoje reais. Eu sou money, money, money. Todo mundo atrás do money, money, money. Tô no bairro de pastores. Tô no bairro de pastores. Tô no bairro de pastores. Todo mundo tá sem pasta. Esse é o mundo de pastores. Esse é o mundo de pastores. Esse é o mundo de pastores. Todo mundo tá virando pasta. Yeah, meus irmãos, vamos orar a Deus à vontade. Não podemos ligar as pessoas, cada um segue o seu caminho. Yeah, vamos orar a Deus. Vamos deixar, cada um vai falar sozinho com Deus lá.